Deus tem feito grande obra quanto à glorificação. Não duvido, tem aqui muita unção. As doenças se estremecem e já começam a sair, porque o Espírito de Deus está aqui. O Espírito de Deus está aqui. O Espírito de Deus está aqui. Vejo línguas repartidas como de fogo aqui descer, e toda a igreja revestida de poder. O Espírito de Deus está aqui. O Espírito de Deus está aqui. Todo mal que está alojado em algo corpo vai sair, porque o Espírito de Deus está aqui. Quando o crente glorifica, Deus começa a trabalhar. Olha os anjos que acabaram de chegar. Toda obra do inimigo hoje mesmo vai cair, porque o Espírito de Deus está aqui. O Espírito de Deus está aqui. O Espírito de Deus está aqui. Vejo línguas repartidas como de fogo aqui descer, e toda a igreja revestida de poder. O Espírito de Deus está aqui. O Espírito de Deus está aqui. Todo mal que está alojado em algo corpo vai sair, porque o Espírito de Deus está aqui. Quem está fraco, sinta agora esse anjo a tocar em seus lábios com a brasa do altar. Quem da glória está sentindo o poder de Deus fluir, é o Espírito de Deus que está aqui. Oh, o Espírito de Deus está aqui. O Espírito de Deus está aqui. Vejo línguas repartidas como de fogo aqui descer, e toda a igreja está revestida de poder. Aleluia! O Espírito de Deus está aqui. O Espírito de Deus está aqui. Todo mal que estava lançado em algo corpo já saiu, porque o Espírito de Deus